Por mate, o RDS estacionado para ocorrência em Peru, solicito decolagem imediata. Autorizado decolagem imediata via TAX. Nível vertical do Holiday Inn, chama vertical marginal RDS. Autorizado decolagem imediata via TAX, nível vertical Holiday Inn, chama marginal RDS. Quinto avivelado, os manete posição, voo, vamos lá. Iniciando. E pra cima. E liga ataque direita. Fiquei quando pronto. Olha lá, subiu. Decolou aos 3.5, Casa Verde chama controle São Paulo 295. Casa Verde chama controle São Paulo 295, H10. H10 é confirmar autonomia e quantos a bordo. 2 a bordo, 1 hora de autonomia pro H10. Gente, H10 ou torre mate H10. São Paulo, área 10, decolou Marte para ocorrência em Perus, presente vertical, Casa Verde, solicita pro direta vertical Bandeirantes. Autorizado direta Bandeirantes, restringe 3.200, atento ao tráfego à direita do senhor, agora no momento posição de 1 hora para ingresso final com Congonhas, quando o vertical Bandeirantes chama novamente para ingresso. Vertical Bandeirantes, chama para o ingresso, o HDS. Outbound 2244, descend to flight level 120, and call 129 or 75. Descend to flight level 120, and call 129 or 75, outbound 2244. Só para o meu carro, só passando, chame o outro. Tem a restrição aqui, no máximo 3.200, por causa do tráfego de Congonhas. Então, 9-0, portanto, está acelerado, vou rodar com o 3. Estou chegando, meu. Vou acelerar o máximo do seu. Ao pedido de indicação, um acidente grave. Contamos umas das informações quanto ao ferido. Aqui já é a bandeira de sol na frente, ali é a bandeira. Boa noite, Papa Romeu Bravo, está passando autorizado, 0-0. O pessoal Paulo Aria 10 ingressa Bandeirantes, restrito 2.900 agora até a Rodonel. Gente, Aria 10 prossegue Bandeirantes até a Rodonel, atenção à nebulosa frente, visibilidade restringida, o Pico de Araguá, mantenha restringido ainda 3.200 seguido ao tráfego, chama no Rodonel. Gente, tá visual com Pico de Araguá, vai manter restringido 3.200, chama no Rodanel RDF. Né? Para
Vamos deixar subir um pouquinho aqui. Não será que já vai livrar a direita ali? Aqui não tem trava. É bem ali à frente, ó. Roda, Léo. Paulo, o área deve ingressando o Rodanel sentido Del Fiore para aproximação. 8.019, 3.465. Entendi, a área 10 está autorizando prosseguir vertical Rodanel. O tráfego já se encontra em posição de 8 horas, senhor. Mantenha condições visuais, chama quando na aproximação. 8.075, boa noite. Gente, a área vai chamar quando na aproximação. Esse retorno aqui embaixo da Fiore, ali onde foi o acidente. Aqui nós vamos estar fazendo nosso pouso para fazer o resgate. Sim, boa. Ok, reduzindo. Bastante árvores aqui. Tentar achar um ponto mais livre, acaba afastar muito. Vou ter que girar pra lá mesmo, não vai ter jeito. Os manetes de posição voo. Vamos subir. Ok,
pra cima, atrás, que vamos girar e vamos iniciar. Torre São Paulo, águia decolou a ocorrência, vai seguir, retorna pro AFP. Gente, a águia mantém o rodoanel, chama no reingresso Bandeirantes. Gente, mantendo o rodoanel, chama o reingresso Bandeirantes. Águia mantém restrição 3200, né? Estamos com o tráfego na final com Congonhas, agora só posição de 3 horas. Tá passado 6 minutos. Gente, o águia está mantendo vertical o rodanel, está sentindo o tráfego, vai ingressar agora a Bandeirantes. Gente, a águia ingressa a Bandeirantes, chama quando no ingresso marginal. Chama no ingresso marginal aí, galera. Devido à condição crítica do acidentado, nós vamos ter que seguir direto o AFP, vamos informar nossa chegada e aproximação no AFP, não a possibilidade de chegar até Santa Casa com esse cara todo fodido aqui do nosso lado. Forçando um pouquinho mais a aeronave aqui para acelerar. Estou tendo agora 130 nós ali. Estou chutando mesmo para chegar logo lá. H10 ingressa marginal GT, está mantendo inscrito 2800. Gente, a águia prossegue vertical marginal GT, vai para aproximação ASP. Aproximação ASP para a águia 10. Gente, a H10 agora passando pelas pertinentes do Polícia Federal, mantém na vertical marginal. Na aproximação ASP, chama torre e bate. Uma torre mate, aproximação ASP e o H10. H10 da Casa Verde já pode coordenar direto torre mate, tráfego já livrou seu perímetro e aproximação final com Goiás. Após o ingresso, chama a torre mate direto. Chama direto a torre mate para aproximação ASP e o H10. Mas ali naquela ponte, a gente já chama a torre mate, chegou uma clareada agora. Lá a frente já está o sambódromo, já dá para ver daqui. Não. Torre mate, o H10, Casa Verde para aproximação final ASP. Autorizado, aproximação final ASP, não há tráfego no momento.
chama quando na curta final. Chama curta final para aproximação, acho que tem uma V10. Aqui acho que tem mais à frente. Logo ali. Tem aquele de ponto ali à frente, eu acho. Marte a H10, aproximação final, acho. Tá bom, aproximação final, acho. 190.003, nossa. Desça para o nível. Tá indo meio usado. Direita livre, esquerda tá livre. Nível de desembarque. Quem esperar retirar um paciente, nós vamos seguir aqui para a base. Torre Marte H10 finaliza a ocorrência, solicita decolagem, ingresso direto pela grama para táxi, parte Polícia Militar. Autorizada a decolagem, ASP ingressa direto táxi a grama para o H10. Autorizada a decolagem, vai ingressar direto VN ponto a grama e táxi direto. Então já nos autorizou. Já direto ele ponto aqui na grama e daqui nós prosseguimos pro táxi até o hangar da Polícia Militar. Chegamos meio alto, mas isso não é nada, só segurar. H10 um táxi via grama. Tente H10, prossegue táxi até o hangar da Polícia Militar. Prossegue táxi o H10. Cumprimos mais uma missão, fizemos um resgate bem sucedido, já estamos de volta à base aqui, campo de Marte, para aguardar a próxima ocorrência. Vamos ingressar ali no nosso ponto de origem. Vamos sair meio por fora mesmo, tem que girar lá em cima. Temos aqui ó, um outro equipamento rotacionado. Opa, subiu um pouquinho mais aqui pra vamos alinhar aqui certinho pra poder tocar. Aqui descendo. Ok, tocou.
Okay, nível de desembarque. Muito bem, é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixe aí o like de vocês, deixe seus comentários, compartilhem, se inscrevam também aqui no nosso canal e curtam nossa página do Facebook Por Onde Se Mudou Você. Um abraço e até a próxima missão. Valeu aí, Águias da Cidade, São Paulo, é nóis.